Quem tá aí? Tá legal, cara. Eu que errei. Tá bom? Tá legal. Fica paradinho aí, cara. Fica paradinho aí. Não dá nem um passo. Que é? Consegue surdo agora? Cara, você tá me testando? Fica parado aí, cara. Você não tá me ouvindo? Você não tá me ouvindo, cara? Você tá me testando? Sou! Não me obriga a te matar, velho! Por favor! Não me mata! Quantos de vocês tem na casa? Sou eu, cara! Sou eu! Me deixa aí! Por favor, velho! Bora, Bela, por aqui, Bela. Por aqui, esse velho maluco não vai pegar a gente. Rápido, Bela, rápido. Por aqui. Vamos, Bela, vamos. Rápido, Bela, vamos por aqui, Bela. Rápido, esse velho. Deve ter uma saída, porque... Vamos embora, vamos embora! Não, espera! Não, a gente precisa ir embora! Precisamos ajudar ela! Não, a gente liga pra polícia! A polícia vem! Não, espera! Não, então, Bela! Ela está pulando pra cá! É a chave, uma chave! Vamos deve ser a chave ela. Da saída, não! Não, vamos! Ligaremos para a polícia, Bela! Depois! Mais rápido, rápido, rápido. Não importa o que você fez, vamos tirar você daqui. Eu matei a filha dele, mas eu não sei quem, eu juro. Vamos sair daqui.